numa distribuição Grupo Paris Filmes. A Caverna do Medo. Versão brasileira, Estúdio Gábia, São Paulo. Conseguimos! Legal! Belezinha! Beleza! Legal, vamos ver. Apaguem tudo, temos um intruso! Cazaquistão. Deserto de Kizilkum. Estamos perto ou não? Sem problema. Perguntei, estamos perto ou não? Eu disse sem problema. Ele disse sem problema. Ótimo. Aí, maluco, tem que correr desse jeito. Tenho. Por quê? Porque não quero me perder deles. Maravilha, hein? Tá ficando com isso, é? Peguem as mochilas. Vamos caminhar o resto do dia. Pra que precisa disso? Disso o quê? A arma. Segurança. Não vai pro meio do nada sem proteção. Quem é esse cara? Afinal, onde a gente tá? Sem nome. Sem nome? É um território virgem. Esta área não está no mapa porque não foi explorado o suficiente. São centenas de quilômetros de lugar nenhum. Quem mais sabe que a gente está aqui? Vão vir procurar a gente. No mundo das cavernas, as notícias correm rápido demais. Há quantos anos explora cavernas? 7 anos. Vamos continuar. Você acredita? O quê? As cavernas.